Ai, faquinha mesmo bacana para lhe passar a faca já pelo lombo. Para te passar. Uma polícia das fronteiras dos fronteiristas frontamentos! Zezakas, sejam muito bem-vindos ao segundo episódio! Ok, comissário Juno? Vais liderar o meu segundo dia, boa! Aham! Aumento da atividade contrabandistas da gangue do Oberankov. Felizmente o nosso serviço de inteligência já está a tratar disso e irá fornecer as informações necessárias ao regulamento. Okay. Primeiro vamos dar uma olhada no quadro de informações, bora. Ah, eles devem pôr aqui fotografias dos gajos procurados, será? Ok. Ok, boa, boa. Vamos começar. Chama o primeiro vigo. Zé, mas para isso tem que ler o que é que está aqui. Tenho que me aproximar, boé. Um dos nossos informadores do gangue do Oberankov obteve informações valiosas sobre outro carregamento de contrabando. Bom, o primeiro tem 46 anos de idade. Isto é importante. Estamos lá por aqui, que hoje já gravámos dois vídeos FIFA e já gravámos dois vídeos de contrabando. Então o primeiro gajo tem 46 anos de idade. Só isto é que dizem. E o outro? Caralho, como é que eu vou conseguir ver este? Suspeitamos que o condutor que não parou para a inspeção ontem tentará atravessar a fronteira num parcial de matrícula 7PY. 7PI. Bora, mete isto aqui assim. Vamos abrir ao primeiro. Deixa lá e já ver as matrículas, que eu caço já os gajos. Olá, 9 e... Bom, a gente já vê, vai. Um de cada vez, bora. Um de cada vez, let's go. Bora. Por à frente do carro, pode vir andando. Venha, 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 venha. Tá bom, parou. Boa tarde, como está? Temos um suspeito? Oi, tamo, menino, vai. Saiu do veículo, vai. Vai. Então, mas como é que é isso? Olha o 7PI, este gajo é suspeito o gajo, vai, saiu do veículo, vai, vai. Parou aí, não mexeu. Marca os esconderijos de contrabando. Okay, aqui não tem nada. Okay. Pá, aparentemente não parece ter nada, ó, capitão, aqui. Encontro uma marca de cobra num dos bancos. Tá ali, já vi. Você também pode encontrar contrabando nestes locais, que sempre tiver marcado com uma marca de cobra, né? Que é dos gajos. Está aqui, Zé, e agora? Ah, vou ter que buscar um material. Ok. Ai, faquinha mesmo bacana para lhe passar a faca já pelo lombo. Para te passar... Então tu estás à espera do quê? Acertas que a faca no homem está à espera do quê, Ricardo? Então já limpaste o sebo, homem. Já limpaste o sebo. A matrícula é 7PI. Não quer dizer que seja ele. É um carro com a matrícula 7PI. Já limpaste o sebo, homem, meu. Agora, vamos já abrir aqui a situação ao primeiro carro. Pode vir. Zé, limpaste logo o sebo, homem, velho. Limpaste... Olha, é ele outra vez. Bora. 7PI, só que já mudou de cara, bora. Pode parar, parou. Estás a andar muito, vai. Saiu do carro, vai. Vai. Fora. Fora, isso. Boa. Está para abrir aqui, cara. Ah, cobra só abre que só aparece com a luz UV. Há bocado eu descobri que estava com a luz UV a bombar. Olha aí, ali. Ah, seu cabrãozão, traz ali material de coisa, seu cabrãozão. Olha aí. Ah, marquinha da cobra aqui, seu cabrãozão. Olha aqui, traz material do bom aqui, né? Cabrãozão. Bora, vamos buscar a faca. Não deixe com a faca, Ricardo. Não deixe que a faca homem, oh, o homem fez mal, não. Aí eu dei-lhe logo assim duas, rapei-o logo. Bora. Oi?
Ai, as extras e cheia de botria. Ei, a transição da material, Zez. Transição da material, meu cabrãozão, quando eu estava a ter já com a faca. Bora, vamos ver se está no filtro de ar, se tem contrabando também. Já, já às vezes trazem material aqui, né? Ui, mais cocaína. Estás carregadinho dela, Zé. Estás carregadinho dela. Materiais de inspeção. Prender, já pode prender o sacana. Zés, mais, não tens mais nada? Vai lá prender o gajo, bora. É prender já direto, peraí, mas antes disso, por favor, os documentos. Ainda lhe peço os documentos, né? Sabe mesmo, naquela. Não dou já nem as vistas, mesmo coisa, né? Certeza que ele deve estar todo errado, Zé. Certeza que ele está todo errado. Por acaso até bate certo. Isto, os documentos, logicamente, que são certos. Comícios Unidos. Oh, vem dos Comícios Unidos. 12 de maio de 81. Por acaso está dentro do coisa, bacana. Está tudo a bater certo. Vem a trabalho, diz ele. Data de expiramentos. Coincidem. Data de nascimento, como é lógico, bate 27. O que é 27? Ninguém sabe. Tá? Bora, vai. Saco. Vai. Vai, onai, onai. Vai, onai, onai. Anda. Zau, prendemos o nosso primeiro bacano. Os criminosos que aguardam o transporte para o campo de trabalho são mantidos aqui. Melhora a prisão para aumentar a capacidade. Contrata um guarda prisional para evitar tentativas de fuga. Lembre-se que deixar os prisioneiros no carro da polícia também os arrisca a fugir. Ai, é brutal. Zé, marca aí os dias, vá arriscando aí os dias. Deixa lá ver se ele não tem aqui contrabando. Vai. E agora fica a tomar conta disto ou o que é que eu faço? É o seu armazém. Vai armazenar o contrabando. Boa. Armas e outra. Boa. Não dá para armazenar nenhuma isto. E agora armazena o quê aqui? Verificar. É aqui que podem deixar ferramentas, armas, contrabando, recuperados, tarará, tarará. Pode transferir os itens selecionados a partir de sua novidade diretamente para o veículo. Qual veículo, velho? Cocaína, bora. Boa. Não tem arminhas para passar para aqui. Isto também dá para passar rápido assim, ok? Boa. Boa. Para se livrar do veículo deixado. Ah, eu vou falar com ele para se livrar do coisas. Zé, não há fuga para ele bazar aqui do par de trás, né? Mandar a parede abaixo e o gajo pira-se, né? Bom, esperemos que não, né? É que não há armas, não sei se vocês viram. Zé, eu podia levar o carro, mas o gajo quer levar o carro, né? Vai, leva lá o carro, vá. Limpar a zona de inspeção que é, vem mais malta, vai. Que ainda tenho que apanhar o gajo de 46 anos, vai. Boa. Inspeção concluída. O que é que se passa aqui? O que é isto? Como assim, velho? Isto serve para quê, velho? Machado de bombeiro? Pé de cabra, isto é que é? No caso o carro não abrir, é? Bora, vamos pegar nisto, anda. Aí, pega nesta porra toda. Tal, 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 bora. Boa. Bora, vamos fazer mais inspeções. Bom, já apanhámos o do TP1, faltam dos 46 anos. Não sei se vai aparecer. Vai, pode vir. Bora, venha. Pode ir frente, venha. Venha. Eita, eita, BA. É o BA do Esquadrão Suicida. Tarde. Então, tudo bem com esta cara? E sair do veículo, não? Vai. Vai, lá para fora. Vai, narra-te. Narra-te. Tutorial, F. Ok. Não se passa nada no motor, que isto é um motor aqui, se coisa. Aqui. Aparentemente não se passa nada, né? Ok. Fazer aquela revistazinha bacana, né? É, este não parece haver nada neste, né? Este não parece haver nada, bora. 46 anos, bora. Tarde. Está. Sou bem? Eu dava-te já saco. Volto para o seu veículo. Podemos dizer ele para ir para o veículo. Mas não é para arrancar. Não é para arrancar, ok? Não é para arrancar. Vai, documentos. Obrigado. Este está todo contente. Este está todo contentinho. Bom, Farat Matak. Já foste. Já foste. Já foste. Já foste, Zé. Olha aí. Farat Matak, tal. Já bateu o pau. Aqui também não conhecido. Como é que estes gajos pensam passar a fronteira assim? Eles são malucos, ok, meu? Hã? São malucos, Zé. Oh, nada conhecido na porra desta porra, meu. Porra, olha este gajo. Este gajo vai é preso, velho. Não é? Eu prendi a ir este gajo, meu. Este gajo não tem nada válido. Recuso ou prendo? Pô, não foi apanhado nada suspeito do gajo, né? O gajo só tem documentos inválidos. Olha, lamento dizer, mas vais de viola, meu. Sabes? Vais de viola.
Vai, negado. Vai, point. Vai, arranca. Vai, Onai, Onai, vai. Mete nelas. Anda. Antes que eu pegue aqui no machado e abra-te já o carro assim ao meio. Dou-te já uma machadada, abra-te ao meio. Uf. Epá, eu não vou estar a prender os gajos todos. Eu não vou estar a prender os gajos todos de 46 anos, né? Vou ter que fazer contas. Vou ter que fazer contas agora para saber qual é que é o gajo de 46 anos. Estou indo lá. Bom, vou ter que pegar no telemóvel e fazer contas. Não há nada que saber, né? Então, tudo bem? Como está? Faça-me um favor. Pode abandonar o seu veículo, por favor? Não. Obrigado. Tirei tudo. Material de coisa. Ok. Não se passa nada. Parece-me que está tudo operacional. Aqui. Ok. Aqui não abre nada? Estranho. Não há nada. Aparentemente, né? Aqui. Aparentemente também não parece haver nada, né? Boa tarde. Pode entrar no seu veículo, por favor. Mas não é para arrancar. Não é para arrancar. Estou já a avisar. Documentos, faz favor. Ah, é tu puxaio. Boa. Dá cá documentinhos, vai. Ok. O gajo chama-se Marcel Solokov. Boa. Coincide. Aqui e aqui. Coincide também, né? Ah, isto a máquina pode-me dizer coincidir e isto não coincide. A gente tem que depois dar um olhinho. Aqui. Boa. Ok. Coincide tudo, Zé. Eu não vou prender o homem. Por exemplo, 1945. Não. 1981 menos 1945. O homem tem 36 anos. Está fixe. Pode seguir a vida dele, não é? Claro. Bora. Tarde. Muito obrigado pela sua vinda ao país. Está aprovado. Pode seguir em frente. A gente vê-se brevemente. Boa viagem, boas férias. Obrigado. Obrigado. Pode seguir. Zé, não vou prender o homem porque ele tem... Por acaso ele tinha 46 anos. Mas se o homem tiver os documentos todos, ok. E... como é que eu vos hei de explicar? E tiver 46 anos, eu não posso prender só porque tem 46 anos. Quantas pessoas, coincidentemente, é que vão passar na fronteira com 46 anos, meu? Boa tarde, parou. Boa tarde. Não se importa de abandonar o veículo, por favor? Ah, obrigado. Vai. Reclamar, olha, este é suspeito. Quem já está a reclamar, este é suspeito. Aqui não parece haver nada de suspeito. Podes fechar já a porta. Entrou cá para trás. Também não me parece haver nada suspeito. Ok. Aqui também não. Ok. Parece-me que está tudo operacional, não é? Ok. Aparentemente não é bacana do contrabando, não é? Aparentemente. Importa-se entrar no carro, por favor? Para lhe pedir os seus documentos. Obrigado. Os seus documentos? Obrigado. Atriz. Obrigado. É, quando vocês vêm muito crescidos, assim com o peito inchado, não sei o que, mas de Volvo, já vi tudo. Bom, para já. Aqui vai já de bola. Garizamov, está bom. Ok. X289, está bom. Ok. Aqui a validade da situation parece-me estar bem também. Ok. Aqui também parece estar bem. Agora, estamos em 1981... menos 1934. Menos 1934. 46 anos. 47 anos. Está a dar 47 anos porque o gajo ainda não fez anos. Vai fazer anos em maio. O que é que eu faço agora? Prendo o gajo? Não prendo o gajo? O que é que eu faço? Deixo seguir? Não deixo? É que a cena ali, eu não sei se vocês repararam, a cena aqui diz que é um indivíduo, 46 anos, olha aqui. Um dos nossos informadores do gangue do Zobarov obteve informações valiosas sobre outro carregamento de contrabando. Idade 46 anos, meu. O gajo tem 47 menos coisa. Então o gajo traz o contrabando aonde, meu? Porta sair, não. Para revistar. Ah, pera, o contrabando pode ser nos pneus, caraças. Rick. Pose. Estou contrabandando os pneus, meu cara de otário. És o gajo de 46 anos, meu. Estás a gozar com a minha cara com os comentos todos certinhos e traz ali o carro cheio de material, meu. Hã? Como é que eu agora saco isto? Deixa-me lá ver. Há de ser com o pé de cabra? Como é que eu vou fazer isto? Será que o gajo traz material dentro do pneu? Pois traz, olha ali, olha. Contrabando de álcool, olha ali. Dentro do pneu, este cabrãozão. Baixa-vos é a bolinha, tu trazes é material aí espalhado com fartura, meu.
Ainda só por causa disso vou-te furar o outro pneu só para não teres a mania. Só para uma pessoa furar-te o outro pneu, eu dava até uma facada. Vai, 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 vai. Oh, será que alguém... Chefe, está... Ah, o chefe está a ver. Não dá, desculpa lá, mas não dá. O chefe está a ver, Zé. O chefe está a ver, não me leves a mal. O chefe está a ver. E o gajo já queria me subornar, meu. Vai, choldra, vai. Lá para dentro, vai, mais um. Mais um, não quer conversa contigo, já perdi dois cada estoço, já não há espaço para pôr presos. Onde é que eu faço a pegarei da prisão, meu? Hã? Deve ser aqui, né? Ah, ainda não é, temporariamente indisponível. Deve ser lá mais à frente, né? Está a ficar é de noite. Gostou, né, patrão? Hã? Hã? Quê? Bora. Tu, estás aí sentado, não fazes nada, arruma, mas é o carro, deixa-te, mas é de merda, Zé. Limpa, mas é a situação. Zé, não nos safámos mal, na minha opinião. Correu bem, guys. Correu bem, operação concluída, meu. Olha, curto. É tudo por hoje, descanse bem. Amanhã o comissário dará outra missão. Boa. Bora, vamos descansar, Zé. Zé, segundo dia de trabalho foi 100%, meu, na minha opinião. Fizemos uma guita, não é? Só que agora vamos ter que pagar a manutenção do posto, é do meu bolso. Eu não percebo porque é que é tudo do meu bolso. Essa parte é que eu não percebi, era ali. Temos que pagar 60 de manutenção, mais 75 de empregados. Essa parte eu não consigo perceber. Porque é que eu tenho que pagar as bocarias do meu bolso? My God. Bom, novo dia, não é? O que é que será que vai acontecer no novo dia? Hoje vou-vos trazer dois dias. Curto. Precisamos libertar alguns espaços dos postos. Por isso, hoje vamos dar um passeio. Transportar os prisioneiros para o campo de trabalho. Caraças! Boa. Visita a loja do Vlad ao longo do caminho para comprar algumas ferramentas necessárias para o seu trabalho. E o carro, está onde? Primeiro vamos lidar com os nossos rapazes travessos. Entra na sala custódia e transporta todos os prisioneiros para a viatura da polícia. Então onde é que está a viatura da polícia? Aí é brutal, o jogo está muito giro. O que é que o gajo estava a dizer? O gajo estava a falar, não estava? Transferir para a viatura, vai. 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 Pau. Pau. Boa. Boa. Ok. Aí, o jogo estava a dar louco, não está? Mas fala e fala e fala e fala que ninguém se entende, velho. Vai. Ok. É aqui que vais encontrar as suas viaturas. Fale com o mecânico para preparar ou reparar o veículo. Está, mecânico, estás bem? O veículo está bom ou não? Vão lá dentro os gajos, está bem fechado? Eita, verificar armazém. Ah, espera aí, tenho que passar o material do armazém para aqui, gajos. Pois, queres que... O gajo falou-vos que a gente tinha que levar o material de contrabando. Eu não percebo, é aqui isto, porque é que a gente não tem uma porta para a gente passar? Tem, só que tu não tens a mania de não usar portas, né? Bora, vamos ao armazém. Mova o contrabando diretamente para o armazém, bora. E já está cheio de material aqui, Zé, que aprendemos. Bom, vamos transferir tudo para aqui, né? É isso? Bem, se calhar vamos ser assaltados pelo caminho, será? Espero bem que não, né? Vamos até lá. É que não temos arma, não sei se vocês viram. É, vamos transferir a cena para a traseira do caminhão. É quem vier libertar estes gajos fica logo com a droga toda e tudo. A cena é essa. Temos mais um machado aqui, não sei bem o que serve. Parece que está pronto para começar, bora. Aí vamos mesmo conduzir, velho. Okay. Consultar o mapa. Ok, eu estou aqui, vou ter que ir até ao campo de trabalho. Pá, isto é fácil, é meter-me no carro, primeiro à direita e é sempre na mesma estrada até lá abaixo. Não tem nada que enganar, né? Estação de rádio, vou desligar, é igual porque não uso... Como é que se diz? Não posso ter músicas. O jogo tem músicas, tem músicas com direitos de autor. O dono do jogo avisa logo a malta para se formos gravar vídeos. Ui. Boa. Ok. Aí é banda louco, Zé. Bora. Será que vamos ser assaltados pelo caminho? Está tudo bem atrás? Está. Está tudo bem. Caga-te neles. Bora. Ui. Bem. Deixa lá ver se estamos bem. Ui? Caraças, o gajo estava para ali dizer qualquer coisa, não estava? É que estamos bem. É sempre diferente, bora. Olha o hotel. E um hotel todo XPTO, meu. Cheio de caroços e caraças. Ah! Mesmo há bem 15. Bora. Ah, isto é sempre a fundo, Ricardo, bora. 80 km horários, que é isto? Oh, isso é cegada. Tempestado, treta. Hã? Zé, que é pouco movimento aí. Ei, que és tu? Então, Zé. Oh!
Ei! Ok, está tudo bem. Não queres abrir a porta, não abres. Bora. Tenho que partir aqui esta porcaria, não é? Ok. Boa. Conseguimos tirar. Boa. Tá? Boa. Bora. Ah, pera. Isto tinha... O que é que eu acabei de carregar, meu? Tinha mudado de mudança, não? Não, acho que não, né? Bora. É sempre por esta estrada, né? Bora. Vamos quase a chegar. Espero bem que ninguém tenha fugido, né, amiguinhos? Aí, o jogo está louco. Eu curti esta ideia do jogo. Ruínas. Chegámos às ruínas. O mapa parece grande, mas não é assim tão grande. Já estamos a chegar cá ao desfiladeiro, cá abaixo, né? Sorry. O mecânico já vai ter trabalho. Já... O que é que partimos? Partimos o vidro da frente. Aí ouve-se melhor o motor e tudo. Está fixe. Não vou mudar o vidro da frente. A pedreira é para aqui, né? Campo de trabalho, bora. Bem. Caralho, isto vai dar apertado, meu. Bora. Bem. Passo pelo portão e dei ordem para transportar os prisioneiros, depois volto para o Raico Parta. Bem. Bora. Que é onde os gajos vêm trabalhar. Agora, será que eles vêm trabalhar todos os dias para cá? Trabalhem, seus caras de otário! Vamos pedir para os gajos transportarem a cena. Boa tarde, como está, sargento? Transferir os prisioneiros, bora. Boa! Boa, boa! Que bom, meu. E agora? Visita a loja do Vlad, bora. Vamos visitar a loja do Vlad, que é para entregar o coisa, né? Para comprar algumas ferramentas. Lembra-se, sem ferramentas não vai encontrar contrabando. Ah, mas ferramentas eu tenho. Ah, mas elas gastam-se, né? Deixa eu ver aqui. Ah, pois, olha aqui a faca. Pois. Vamos ter que comprar pelo menos mais uma faquinha, né? Pois. Bora, anda. Fecha a porta. Ligou o carro. Bora, siga. Bora, let's go. Vamos ter com outro cara de otário. Será que a curva está bem feita aqui, Zés? Quase não se consegue ver, meu. Caraças. Ah, tu já reinas a condição disso. Já pediste edita a gente. Agora a grande pergunta é, para onde? Aí é com caraças, meu. Direita e é na... segunda à esquerda. Bora. Direita e é na segunda à esquerda. Aí é com caraças. Para a direita e é na segunda à esquerda. Está muito bacana o mapa, né? Guia. O que é o guia? Aí é para desligar o carro. J. Podia ter trazido a cena ligada por causa do coisa, era? V. O que é V? Ah, as câmaras, ok. Bacana, está engraçado o jogo, não está, amiguinho? Mas acho que faz mais sentido conduzir por dentro. Bom, é na segunda à esquerda, não é, amiguinhos? Temos a primeira. E agora vamos virar na segunda à esquerda, bora. Viramos nesta à esquerda, não é? Bem, isso. Entrada de terra, espero bem que não venha ninguém de frente, não é? Senão já viram o que é que vai acontecer, não é, Zés? Aí, o jogo está muito bacana, eu curti. Eu curti esta onda, amiguinhos. Ui, era ali? Parou? Será para ali para dentro, não? Ferramentas do Velado, é. Porra, mas eu não consigo caber aqui dentro. Vou ter que entrar no Ferramentas do Velado, é a pé, né? Né? Tenho que entrar no Ferramentas do Velado a pé, guys, né? Então, Zé. What? Então, Velado de Ferramentas. O gajo chega aqui e compra do nada, é? Não, isto não deve ser aqui, guys. Isto deve ser é para aqui, né? Pois. Então, Velado. Então, cidadão. Estiques. Um puto costeiro. Ai, ai, ó, Vlad, eu sabia que tu vendias ferramenta, mas nunca pensei que tu fazias material. Armas e munições. Ai, os matabus, olha aqui, aqueles matabus que esbarados, olha aí, Zez. Ai, é brutal. Está muito bem caro, jogo. Aí, queria lá meter o coisa do homem. Bom, Vlad, o que é que tens para mim, meu? Armas de sopa, né? Tubo de gás. Armas. Vendo, não. 250 pau. Vou comprar uma arminha, né? Para já. Caçadeira a 700. Metralhadora a coisa. Deixa eu ver aqui. Oita, duas não, Zé. Aí, estás a gozar. Comprei duas. Se tu és o maior, Ricardo. És incrível, mano. Derreteste a guita toda. Como é que é possível, mano? É que acabou. Estamos sem dinheiro. Não sei se vocês viram. Foda-se. Ah, é teréssimo, é teréssimo. Bom, não há de ser nada. Deixa lá ver se esta p*** funciona.
funciona. Não, não, está tudo bem, está tudo bem. Está quietinho, quietinho. Quietinho, vai, vai, quietinho, vai. Vamos não sei para onde. Deixa lá para onde é que é para ir. Aí que há com caraças, nova base policial. Vamos sempre em frente, bora, pela estrada principal, let's go. Aí o jogo está muito bacana, Zé. Bora, o jogo está muito louco, meu. Não estou a gozar, está mesmo bacana o jogo. Há a porta aberta, que se lixe, bora. É tipo GTA, se deres para a frente a porta fecha, bora. Nem olha para a esquerda nem para a direita, é confiar a fundo. Bora, vamos até lá acima a norte, já temos pistolas. Aliás, tens duas pistolas, não sei para quê. Era para comprar uma pistola e carregadores, mas pronto. Tens a mania que és atrevido. Eu realmente carreguei uma vez e aquilo não deu. Carreguei duas, compro duas. Bora, vamos até lá acima. Está aqui a serralharia, está tudo. Não sei se estás a ir pelo caminho certo, se não. Mas é o que é, bora. Será que isto tem combustível para pôr, não? Capaz, não é? Espera aí, estás aí bem, não? Claro que não estás aí bem. Claro que te enganaste, não é? Claro que tu te enganaste. Claro que tu te enganaste redondamente, não é? Pá, deixa que não sejas assaltado no meio do caminho, está tudo certo para mim. Caraca, a estrada é meio manhozona, não é? Vale é que não vem ninguém de frente, é as ocas nestas estradas aqui do contrabando. Bora. Ups, sorry. Bora, vamos até ao próximo posto, provavelmente onde vamos fazer o nosso terceiro dia de trabalho, né? E o carro vai mesmo esgotar, guys. Vai mesmo esgotou-se. Estamos a chegar, não? Estamos. Bora. É agora a seguir. É agora. Eita, que cidade mais coisa esta, mais BDS zona. E uma base policial BDS para largar o contrabando, né? E aqui onde o contrabando é todo dropado. Ah. Vou falar com o Nova Coven. E o Nova Coven está a passar para as brasas, o Nova Coven. Também pode levar tudo diretamente da bagagem do veículo. Está, Nova Coven. Está vendo, Nova Coven? Vai. Boa. Vai. Boa. Faço ideia. Tu és o gajo que aqui mais produto vende. Mais lhe mete ao bolso do jogo. És tu, né? Ora. Muito bem, agora entro no veículo e volto para o posto. Não tem nada que fazer, não. Minha vida é só seguir ordens, não? Porra, bora, siga. Vamos voltar, guys. Então, consegues ou não? Bora. Vamos embora, guys. Bora. Olha que tu conduzes bem, né? É a sorte. Bora. Bora é sempre por esta estrada, né, amiguinhos? Bora. Vamos ligar a luz ou não? Vai chocar. Estava a mais, né, o vidro? Pois, bem parecia. Bora. Estamos em coisa de emergência, bora. Melhor não, né? Melhor que o coisa pode não gostar. Vamos lá ir olhando para aqui. É sempre em frente. É na segunda, acho que... É sempre em frente, não é em esquerda nenhuma. É sempre por esta estrada, bora. Zé, o jogo está muito bom, meu. Muito bom. Agora preparem-se, que agora temos armas. Provavelmente no próximo episódio já o nosso posto fronteiriço já vai ser assaltado, provavelmente. Ou algo do género. Aí está com caraças, meu. Que porra de esticada, velho. Tu também não sabes conduzir, meu. Aí é que esticadão, meu. Mas ganhamos 84 paus de quê? Alguém me explica, não? Provavelmente de... Ou do esticadão que demos, ou ter ido entregar a carga, né? E o caminhão deve estar todo partido, será? Não sei, a gente já vê. Falamos com o mecânico repara isto. Isto não dá para ver, isto tem que ser assim, né? Tá, Gui, mais. Vai, ala, Zé, e reparas aí a cena, não? Reparar 50 pau, pois foste tu que estragaste, né? O que é que vais fazer? Vá, repara lá essa porcaria, vá. Fazer o quê, né? Fui eu que estraguei, sou eu que tenho que reparar, né? Se valeu-te mesmo a pena. Bom, se chegaste um lucro de 34 dólares, acho que não foi mal todo. Bom, vamos descansar e no próximo episódio logo se vê o que é que vai acontecer. Aliás, a gente já vai ficar com o sticky pique do que é que vai acontecer para o próximo episódio, porque quando ele acorda, acho que vamos ficar é negativo, não? Ei, a Zé, como é que é isto? As minhas... Que contas foi estas que eles fizeram, meu? 500 objetos comprados. Ah, 500 foi o que eu gastei. Ah, isto é o resumo do dia, né? Deu zero. Nem gastei, nem perdi, nem ganhei. Fiquei com 34 paus no bolso, que é uma ganha na bosta, mas pronto, tudo bem. Vamos ver o que é que vai acontecer no próximo dia, amiguinhos. Lá em frente entende a primeira pessoa. É isto, agora já vai haver cegada, agora. Agora já vai ser outra conversa. Bom, Zé, espero que tenham gostado. Rebentem com o sozinho o like daquela forma fantástica. Link na descrição para acompanharem mais simuladores do canal. Já sabem, se quiserem muito este, é só estourar com esse botão do like. Fiquem bem, amiguinhos.
Até a próxima!